Bom dia, meus amores. Tudo bem? Como foi o final de semana? Tudo certo? Então hoje nós vamos trabalhar matemática. Geralmente a gente trabalha português, né, na segunda-feira, mas hoje a gente vai trabalhar matemática, porque a gente está um pouquinho atrasado no nosso livro, né? Então, a página que nós iremos trabalhar hoje, o assunto, nós vamos começar com subtração. A gente fez alguns probleminhas, algumas atividades de subtração, de tirar, de diminuir, né? Mas aqui hoje também vai apresentar um pouco sobre o sistema monetário brasileiro, que é sobre vai mostrar como que são as nossas moedas, o nosso dinheiro, né? Que se chama real, né? Então aqui no livro vocês podem ver primeiras moedas, né? Nós temos aqui as moedas e aqui nós temos as cédulas, né? Então as moedas e aqui nós temos as cédulas que é de papel, são de papel, né? A prof tem alguma coisa aqui para mostrar para vocês, sim, tá? Para vocês visualizarem um pouquinho melhor. Aqui é de 5 centavos, ó, a moedinha. De 5 centavos. Não sei se vocês conseguem ver ali os 5. Acho que é meio difícil de ver, né? Tem a luz. Mas esse aqui é centavos, é antes de chegar no real. Antes de chegar um real, 5 centavos. Depois vem 10 centavos. Não sei se conseguem ver ali o número 10. O 1 e o 0. Né? Então é 10 centavos. Aqui, ó, 5 centavos é desta cor, 10 centavos é dessa. Então, para você ter 10 centavos, você precisa de duas dessa aqui de 5, né? Então, 5 centavos, 10. Aí depois vem a de 25 centavos. Essa aqui tá bem novinha. Ó, o 2 tá aqui. E os 5, 25 centavos. Então precisa ter duas de 10, duas de 10 dá 20 e mais uma de 5 para ficar 25 centavos, né? Agora tem a de 50, que é a cor de prata, ó, 50, os 5 e o 0. 50 centavos, então precisa de duas moedinhas de 25 dá 50. Então eu preciso de duas dessas de 25 para chegar a 50 centavos. Ou 5 de 10 centavos para chegar a 50, né? E aqui agora a gente tem a de 1 real. Então aqui, ó, 1 real. Aqui vale 1 real essa moedinha. Uma. Ela é prata no meio, no centro, e dourada em volta, em toda a volta, né? Beleza. Então a gente precisaria de duas dessa de 50 centavos para chegar a um real. Duas moedinhas de 50 dá um real. Ou quatro moedinhas de 25. 25 mais 25 dá 50 centavos. Mais 25 mais 25 dá um real. Beleza? Aí agora a gente tem as notas de papel, as cédulas de papel. Então nós temos de R$ 2, por isso que nós temos a moedinha de R$ 1, porque a gente não tem a cédula aqui de papel de R$ 1. Então a gente tem a moedinha, né? Antes de chegar a dois, a gente usa as moedinhas. Então tem a de R$ 2. Deixa a prof mostrar aqui. Prof Catolado, papai da prof, dinheirinho. Ó. R$ 2, né? Essa aqui é a notinha de R$ 2. Atrás ela tem uma tartaruga, que é o símbolo, né, do Brasil, tartaruga do mar. R$ 2. Depois vem R$ 5, que a prof não tem aqui, não tem os R$ 5. Depois vem R$ 10. Notinha de 10. Tem o bichinho que tem um
papagaio, né? Depois vem R$ 20, a notinha de 20, ó. Tá bem novinha também a notinha de R$ 20, que é uma preguiça. Atrás dela tem uma preguiça. Então, nas notas, né, tem o desenho, tem o número, quanto que vale, né? R$ 20. E tá escrito lá, República Federativa do Brasil, que pertence ao Brasil, esta moeda, este dinheiro, né? E também tem aqui no outro lado, Banco Central do Brasil. E tem o número, né? Cada nota que eles fazem tem um número, né? E agora, a maior de todas aqui do Brasil, que é R$ 100. Uau, R$ 100 dá para comprar muitas coisas, né? R$ 100. E na nota de R$ 100 nós temos um peixe. Muito bonito esse peixe, né? Prof, não consegue ler qual é o nome desse peixe. Tá muito pequenininho. Tá muito pequenininho. Tem ali, mas a prof não consegue ler, tá bom? Eu não lembro o nome desse peixe. Legal. Vamos lá então para as atividades. Para as atividades que os exercícios que o livro está pedindo, né? Quantos reais tem Cauê e Vera? Aí tem desenho de duas crianças, o Cauê e a Vera. Então, quantos reais tem? Vocês irão contar as moedinhas, quantos cada uma tem, cada um tem e vai pôr o valor, tá? Vai escrever ali o valor. Número 2. Ah, não, ainda tem a questão A da número 1 e a B da número 1. Quem tem menos reais? Circule para mostrar. Então, você vai circular a criança que tem menos reais. Quantos reais a menos essa criança tem? Então vocês vão olhar ali. O Cauê tem tanto e a Vera tem tanto. Aí vocês vão descobrir quem que tem menos, vai circular a criança. E depois é colocar aqui nesse espaçozinho quantos reais que a criança tem a menos que a outra, tá? Número 2. Dani tem 4 moedas de R$ 1 no cofrinho. Desenhe para representar as moedas que faltam para ela completar 10. Então, ó, ela tem R$ 4, ó. Um, dois, três, quatro. Ela tem R$ 4 aqui no cofrinho dela. E aí vocês irão, completar aqui quantos reais faltam para chegar a 10, ok? Então, essa foi a página 81. Vamos lá para a página 82. 82, questão 3. Havia 10 passageiros em um ônibus. Na primeira parada, desceram 5. Então, havia 10. Na primeira parada, desceram 5. Quantos passageiros ainda continuam no ônibus? Veja como as crianças resolveram o problema. Explique como elas fizeram para descobrir a resposta. Então, vocês vão fazer ali a resposta. A maioria já vai fazer de cabeça, né? Ó, como este menino fez para descobrir, como essa menina fez. Vocês irão observar ali, tá bom? Desculpe. Questão 4. Vera tinha R$ 9. R$ 9. Destes, separou 6. Então, ela tinha 9, ela separou 6. 6 para comprar um livro, tá? Então, vocês vão fazer ali. Ela tinha 9, ela separou 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos sobraram? R$ 9 menos 6 é igual a 3. Isso aí. Então, ali tem a continha, né? 9 e o sinalzinho de menos, ó. Cadê aqui?
9. 9 menos 3, 9 menos 6 igual a 3, né? Vocês irão completar ali. O sinalzinho de menos é um risquinho. Só um risquinho já é o sinalzinho de menos. O de mais vocês lembram que é uma cruzinha, né? De mais é um risquinho em pé, um risquinho deitado, uma cruz. E o de menos é só um sinalzinho, só um risquinho, né? Quer dizer menos. Tá, quantos reais sobraram? A gente já sabe que são 3. Questão 5. De R$ 10, tire 2. Quanto sobra? Então, vocês têm R$ 10, vocês irão tirar 2. R$ 10, vocês irão tirar 2. Quantos sobraram? Tá? Aí, vocês vão colocar ali a resposta também. Bem aqui no risquinho que tem. Coloquem a resposta. E a questão 6. Quanto devo acrescentar a R$ 10 para obter R$ 20? Quantos que eu tenho que acrescentar? Eu tenho 10. Quantos reais eu vou ter que acrescentar para ficar com R$ 20? Tá? Então, essa é a proposta de hoje, a atividade de hoje. Tá bom, meus amores? Nós iremos continuar esta aula, tá? Nas próximas aulas que virão, ok? Um beijão para vocês, meus amores. Até amanhã na aula ao vivo. Ah, amanhã na aula ao vivo, a prof vai pedir aquela resposta lá do aniversário do Tiago. Lembram? Que ele tinha brigadeiros, tinha 14, tinha 15 brigadeiros para 7 crianças. Lembram? Então vocês vão me dar a resposta amanhã na nossa aula ao vivo, ok? Um beijão, até amanhã.